Olha só, Teófilo Otoni sediou na manhã desta terça-feira o Encontro Regional de Nivelamento Técnico em Defesa Civil. O evento foi promovido pela SEDEC, a Coordenadoria Estadual de Defesa Civil. Fantoni Pesso e Vitor Cui conversaram com o Superintendente de Gestão de Risco, Júnior Silvano Alves, e trazem os detalhes para a gente. Fantoni. Saulo, nós estamos na sede do 19º Batalhão em Teófilo Otoni, onde está sendo realizado o primeiro ciclo de palestras, capacitações, qualificações de profissionais de segurança pública para a questão da defesa civil. Eu vou conversar com o Major Júnior, que é o coordenador dessa articulação. Major, qual que é a importância desse evento para a preparação, para a prevenção do que possa acontecer e tomara que não aconteça até o final do ano? Aqui esse curso primeiro evento ele é voltado para os militares, policiais militares, que atuam nos destacamentos, principalmente, dos municípios, ele sendo capacitado a atuar como primeiro interventor em ocorrências, tipos de proteção de defesa civil. Mas não só em ocorrências de defesa civil, para que ele possa atuar também com a gestão dos riscos de desastre, fazer uma atuação preventiva para evitar que os riscos se instalem naqueles municípios. Ou se eles já estiverem instalados, para que o município consiga, né, com o apoio desse policial militar, fazer a identificação desses riscos e montar planos de prevenção, levar dicas também de autoproteção para a população, principalmente agora nesse período também que a gente se avizinha, que é o período de chuva também, né? O Estado faz o seu nivelamento técnico, mas o município também tem que ter gestores, tem que ter técnicos, pessoas qualificadas nas COMPDEX para dar essa resposta tanto à população quanto ao Estado. Sim, o que o senhor falou é extremamente importante, né? O Estado ele tem esse papel de formação dessas coordenadorias municipais de proteção e defesa civil. Então, nós capacitamos anualmente as coordenadorias. Recentemente, né, de maneira inédita, o nosso coordenador estadual de proteção e defesa civil fez uma parceria com a Universidade do Estado, com a UENG, para que nós façamos a formação dos coordenadores municipais de proteção e defesa civil com a chancela da UENG, para que ele esteja capacitado para atuar nas ações de gestão dos riscos, mas também na gestão do desastre, se for necessário. Depois de Teófilo Otoni, essa capacitação acontece onde, Major? Nós iremos também para o município de Araçuaí. 2 dias de capacitações também naquele município, para, né, para os gestores locais. Nós vamos também treiná-los, também como o mesmo curso aqui que é o primeiro interventor, mas também nos cursos de sistema de comando em operações. E depois se estender para mais duas unidades da RPM. Isso. Em um outro momento nós faremos essa capacitação em mais 2 municípios aqui para poder completar todos os municípios da região. Queria agradecer ao Major. Bom, Saulo, então está aí a preparação do Estado para os eventos adversos que vieram a acontecer no final do ano. Evidentemente, o Estado está dando a sua resposta. Cabe aos municípios também escolher melhor os seus gestores de defesa civil para justamente esse tempo resposta à população, ao Estado e principalmente ter as contas em dia junto à defesa civil para receber os recursos necessários quando precisar, tanto na seca, quanto no final do ano, principalmente a região aqui é muito atingida pelas chuvas. Com as imagens de Victor Cui e Fantoni Pesso para o Balanço Geral. Obrigado, Fantoni Pesso. Obrigado ao Victor Cui por essas informações da Defesa Civil em Teófilo Otoni.